Nós estamos aqui no quarto simulado do trauma da Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais. É um evento que promove uma simulação de uma cena quase real para que o aluno possa desenvolver aquelas habilidades aprendidas na escola, nos seus laboratórios, nas suas práticas clínicas e também a teoria, de forma que ele possa utilizar isso no atendimento quase real. Ou seja, aprendendo a tomada de decisões, desenvolvendo as competências necessárias ao profissional. Eu acho que o simulado do trauma propõe pra gente uma correlação da teoria que a gente teve na faculdade com a prática agora. Trabalha um pouco do nosso psicológico também e como que a gente pode atuar de uma maneira rápida e eficiente. Na cena do trauma você não pode ter erro. E a melhor maneira de prevenir o erro é você treinar num protocolo, num lugar seguro como um laboratório. Então aqui a gente vai simular a situação real de atendimento de uma vítima de politraumatizado. E preparar não só o aluno, mas o profissional. É uma ação importante de educação permanente e responsável das instituições, tanto de saúde quanto das instituições acadêmicas.